Fala pessoal, Pisani da Ark na área, e no vídeo de hoje a gente vai falar sobre Kubernetes, ou K8S, como era conhecido antes. Esse é um vídeo que vai ser bem bacana para quem não sabe direito o que é o Kubernetes, ou tem uma visão do que é o Kubernetes, mas quer entender ali estruturalmente como que ele funciona, né, quais são os principais componentes dessa ferramenta fantástica que é considerado por muitos o novo Linux. Bora lá! Bacana, pessoal! Antes da gente começar esse vídeo, deixa eu dar um recadinho rapidinho para vocês, tá? A gente está fazendo uma série de pequenos conteúdos que a gente vai começar a postar com a parte prática do que a gente explica aqui na lousa, tá? A gente explica aqui nesse formato com a lousa. Então, nesses pequenos vídeos, a gente vai ter realmente os comandos mesmo, tá? O hands-on ali para mostrar funcionando na prática. Então, é bem importante que você esteja inscrito no canal para que você consiga acompanhar, receber as notificações e acompanhar essa parte prática também. Esses vídeos, os práticos vão ser bem curtinhos, tá? A ideia é que a gente seja bem objetivo, comando a comando a gente vai trazendo ali para vocês colocarem aí na biblioteca de vídeo de vocês e vocês conseguirem consultar depois no futuro, né? De forma bem pontual, ao invés de ter que ficar procurando no vídeo, correndo o vídeo, você já vai ter o vídeo exato ali com o comando certinho que você precisa. Tá bom? Então, bora lá pro vídeo. Eu vou começar explicando como é que o Kubernetes funciona, tá? Como que é a estrutura dele. Então, vamos só entender do começo, tá? A gente teve um vídeo anterior de Docker, se você não assistiu, eu vou deixar aqui no card, eu vou deixar em algum lugar aqui para você assistir ou ouvir, né? A gente tem esse conteúdo em podcast também. Então, para você acompanhar lá e entender o que é um container, tá? O Kubernetes, ele é um orquestrador de containers. Então, já dá para perceber que é um negócio nível acima, né? Então, a gente tem containers, tem um monte, às vezes centenas, né? Milhares até de containers, dependendo da empresa. E você precisa orquestrar aquilo, garantir que ele está de pé, garantir escala, né, aumentar ou diminuir a quantidade de containers que estão rodando ao mesmo tempo, né? O que você faz quando um cair para subir o outro, né? Um deploy, eu vou fazer uma publicação ali em produção, eu quero de repente, sei lá, fazer um rollback. Como que eu faço quando é um monte de containers que entrou? Então, um orquestrador de containers resolve tudo isso pra gente, tá? Ele balanceia uso de recurso, memória, processador, rede, etc, tá? Espaço em disco, ele balanceia tudo e te provê ali, né, um controle, de repente, de o que eu faço quando for fazer um deploy, né? O que eu faço quando vou fazer um rollback? Eu derrubo uma máquina só e vou, né, derrubo uma, subo outra, né, na versão nova, o que eu faço? Então, um orquestrador de containers serve fundamentalmente para resolver todas essas questões, tá? Na governança, ali no controle, na gestão dos containers, que fica complicado fazer na mão, tá bom? Bom, entendido isso, a gente tem dentro do Kubernetes, ou Kubernetes, né? A gente tem uma coisa chamada nó, tá? São os nodes, tá bom? Então vamos supor que a gente tem aqui o 1, né? Vamos deixar aqui node 2, node 3 e node 4, tá? Como boa prática, a gente tende até aí no mínimo dois nós, tá? Isso é recomendado, né? Dois nodes aqui, no mínimo, no mínimo, no mínimo. É bem legal você ter ali 3, 4 nós, para ter um pouquinho mais de tranquilidade, uma vez que você vai balancear, né? Vai subir ali containers de forma escalada nesses nós, tá bom? Então, o próprio Kubernetes vai gerenciar isso, vai ver qual que é o nó que está com mais tranquilidade, ali, com menos recursos consumidos de memória, de processamento, e vai orquestrando isso tudo para a gente, né? Se cai um nó, ele vai assumir que os outros são os secundários, tá? Ele também orquestra quem que é o nó master, né? O nó que manda em tudo. Você consegue fazer na mão também, tá? Mas o Kubernetes, em geral, ele já faz essa gestão para você. Principalmente se você contrata ali de um servidor de cloud, tipo uma Amazon, né, um Google Cloud, ou qualquer outro provedor aí de cloud, tá bom? Bom, entendido isso, dentro do Kubernetes, a gente tem uma coisa chamada pods. Com certeza você já ouviu falar nisso. O que, que é um pod? Tá? Um pod, ele é a menor coisa que a gente tem dentro de um cluster Kubernetes. Então vamos entender que isso aqui tudo, tá, é um cluster de Kubernetes, tá? Um cluster. Então a gente tem aqui nossa estrutura de pod, que é sustentada aqui por esses nós, tá bom? Então a gente tem os nós, e esses nós aqui, eles suportam uma estrutura toda aqui que é compartilhada entre eles, que a gente vai ter pods, tá bom? O que é um pod? Um pod é um espaço aqui dentro, onde a gente vai colocar containers, tá? Eu posso ter um container só aqui dentro? Um só? Posso ter um container só. Posso ter 2, 3, 10, 50? Posso, tá bom? Então, um pod é um lugar onde eu coloco containers dentro do Kubernetes, tá bom? Então, eu orquestro, eu coloco ali uma unidade escalável dentro do meu Kubernetes
Não pode, tá bom? Esse pode aqui, ele vai estar rodando em cima, dentro de um nó, dentro de um desses nós. Se eu falar que eu tenho duas réplicas dele, três, quatro, eu posso colocar essa segunda réplica no mesmo nó, mas também eu posso colocar ele em outros nós aqui, tá bom? Se eu falar que eu tenho três, quatro, cinco réplicas do meu nó, o Kubernetes vai colocando onde tem mais recurso, tá bom? Ele orquestra, ele gerencia isso pra gente. Então, isso é um pod, tá bom? É um espaço onde você coloca containers, né? A gente já falou que é containers no vídeo anterior. Então, aqui a gente consegue agrupar os containers, tá bom? Legal. O que que a gente tem mais além disso? A gente tem aqui, tá, um conceito chamado réplica set. Você já deve ter ouvido falar também, tá? O que que é um réplica set? Um réplica set, ele é um conjunto de pods, tá? É uma estrutura que você tem onde você pode colocar ali um conjunto de pods, e você vai falar que esse conjunto de pods tem que ter uma certa quantidade de réplicas, tá bom? Então você vai falar aqui que você tem, sei lá, vamos supor que você tem aqui dois pods, né? Vamos imaginar que a gente tem dois pods aqui dentro de um réplica set, tá? E esses dois pods aqui, eu tô falando que eu quero ter, sei lá, três réplicas dele. Então ele vai pegar esse conjuntinho de pods que eu coloquei aqui e vai fazer duas, três réplicas, como a gente colocou aqui, tá? Quando eu dou um comando scale, que é para escalar, para aumentar a quantidade de réplicas que eu quero ter dentro do meu cluster, é em cima de um réplica set que eu faço isso, tá? Então eu dou um scale, né? Normalmente você vai fazer isso ali em cima de um réplica set que já vai ter essa estrutura, tá bom? Mais do que isso, a gente tem um outro cara maior, deixa eu mudar a cor da caneta aqui, que é o deployment, tá? Então a gente tem um outro carinha aqui em cima que é chamado de deployment. Que é um deployment? Deployment é um conjunto de réplica sets que é publicado dentro de um cluster de Kubernetes, tá bom? Para que serve um deployment? Um deployment ele serve para que você consiga fazer um rollback dele. Caso dê algum tipo de problema, você consegue voltar uma versão anterior, ou duas, ou três, ou quatro, não importa, você consegue. Ele fica persistido ali dentro, as versões que você tem, tá bom? Então você consegue fazer rollback das versões que você publicou. Então cada versão de deploy que você faz fica registrado dentro do cluster e você consegue fazer um rollback. E quando você faz um rollback, o Kubernetes ele vai fazer isso de uma maneira orquestrada. Ele vai fazer com que esse pod aqui caia, aí ele sobe um outro da versão antiga, depois ele derruba esse e sobe um outro com a versão antiga também, de forma que vai ficar todo mundo na versão antiga. Então ele consegue orquestrar isso tudo, tá bom? Mais um conceito importante dentro do Kubernetes. A gente tem um conceito aqui de serviços. Deixa eu apagar aqui para ficar mais fácil de explicar. Ele também está ligado diretamente aos pods, tá? E você também coloca ele ali em cima de uma estrutura dessa com réplica set, com deployment, tá? Dentro do script que acaba indo. Mas os serviços, eles servem para o seguinte, tá? Imagina que a gente tem aqui os pods que a gente tinha falado, certo? A gente tem o pod 1 aqui e o pod 2, tá? E eu quero, imagina que isso aqui está, sei lá, no contexto de um réplica set, tá? A gente tem um réplica set aqui. Aí eu tenho um outro carinha aqui que tem um database, tá bom? Vamos imaginar que eu tenho um Redis aqui, que está aqui dentro mesmo, do mesmo cluster nosso. A gente tem um cluster do Kubernetes aqui, estou dentro dele, mas eu quero falar desse cara com esse cara, então num conjunto isolado, tá bom? Tá em outro pod ou está em outro conjunto aqui de pods. Para um cara enxergar o outro, para um pod enxergar o outro, o que que eu preciso fazer? Eu preciso colocar aqui um serviço, tá? Que é, na verdade, um cara que vai abrir uma porta para mim, tá? O serviço aqui que a gente fala, né? Não é um web service, nada disso. É um cara que abre uma porta, ele representa uma porta. Então vamos supor que esse cara precisa expor a porta 3002. Então eu exponho ele através de um serviço. Eu preciso expor uma outra porta aqui, né? Sei lá, 3003. Então esse serviço vai estar ligado a esse pod e vai expor essa porta aqui para fora, tá bom? E aí esse cara aqui vai poder chegar, por exemplo, num banquinho Redis, que ele também vai ter um serviço, né, que vai expor lá uma porta 5000 e alguma coisa, tá bom? Então, essa conectividade aqui vai acontecer através de serviços. E até então, aqui a gente tem serviços que são internos, tá bom? Então, a gente está falando aqui de portas internas e não de portas externas. Quando eu quero colocar isso aqui externo, para alguém de fora acessar meu pod, vamos supor que aqui eu tivesse uma página web, tá? Eu tenho que criar um outro tipo de serviço que é chamado de load balance, tá bom? Então eu tenho que criar um serviço também, tá? É um SRV aqui, que é do tipo LB, de load balance.
Esse cara vai estar relacionado diretamente a um pod e vai possibilitar que alguém de fora acesse aqui, tipo via porta 80, 8080, né? Via HTTP, diretamente ali essa porta, né? Então tem um browser aqui fora, né? Acessando aqui esse cara através da porta 80, graças ao load balance. Então, se eu não tiver esses componentes todos dentro do Kubernetes, não vai funcionar, né? Porque você precisa ter um ponto externo para chegar no teu cluster, para chegar na tua aplicação. Bacana? Bom, gente, então, isso aqui é tudo que você precisa saber, né, a nível estrutural, né, a macro visão de como essa tecnologia é arquitetada, tá, os grandes componentes dela. Como eu falei, a gente vai ter vídeos menores aqui explicando como funciona cada um desses componentes, como que se cria cada um deles. A gente vai falar do Minikube também, que é uma forma de você colocar dentro da tua máquina ali um carinha pequenininho, né, um pequeno Kubernetes ali com tudo que precisa, né, para você fazer testes na tua máquina local. Tá bom? Então não esquece de seguir a gente para pegar esse conteúdo, para continuar vendo esse conteúdo e se aprofundar nele. Ok, gente? Super abraço e até a próxima!